O som das minhas veias, Laura Figueiredo. As faces do amor. Amor imagem, sacanagem. Amor passagem, viagem. Amor ardente, decadente. Amor útil, inútil. Amor promessa mentirosa, efêmero. Amor fraco, pequeno, fútil. Amor esboço, sombra, obsoleto. Amor carnal? Amor fatal, fatal, fatal. Amor falso, infeliz. Amor incondicional. Amor alma, puro. Amor alma gêmea. Amor raiz. Amor eternamente feliz. Quer saber mais? Acesse todasasmusas.com.br.